Tudo bem? Como é que vocês estão? Hoje eu tô aqui pra testar com vocês um protetor solar com cor, pra ver se vai ficar legal na minha pele. E o protetor solar com cor a gente sempre usa numa segunda camada. Então sempre eu faço o quê? Eu passo um protetor normal por baixo, né, um branquinho. Usei esse da Natura, que eu sei que é muito bom, dá super certo pra minha pele. E agora eu vou testar com vocês essa amostrinha aqui, gente, que ele é da Bioderma. Ele é no tom claro e ele tem uma textura revolucionária, cobertura total que deixa a pele respirar, não pesa e não derrete. Então a gente vai testar juntinhas pra ver se vai dar certo pra mim. Aqui atrás está aparecendo meus equipamentos de gravação, mas vocês ignorem. Então, gente, vamos lá. Vou testar com vocês, ver se vai dar certo pra minha pele esse produto. Gente, tava fazendo primeiras impressões de um protetor solar muito bom da Bioderma, é essa amostrinha que eu tenho aqui. Só que não deu certo pra minha pele, mostrei pra vocês lá no Produtinhos, mas olha a diferença, gente. Escurecendo aqui, vocês conseguem dar uma olhada, né? Ó, não deu certo. Mas vou agora tentar consertar essa cor aqui com corretivo, com pó, porque eu quero fazer primeiras impressões, né? E fazer a resenha no final do dia, se ele se comportou bem na pele, como é que ficou e tal. Então vou tentar corrigir aqui e ficar com ele o dia inteiro. Se vocês quiserem ver mais resenhas e primeiras impressões de produtos, me sigam lá no Produtinhos, que eu tô sempre postando novidades pra vocês lá. Agora, gente, tô aqui na minha dispensa e eu quero fazer um bolo. Eu adoro comprar essas massas dessa marca Regina, custa tipo R$2,50 no mercado, ó, tenho várias. E é muito gostoso, fica muito gostoso, gente, é um dos melhores bolos que eu compro, assim, sabe, de pacote. Então tenho de milho, tenho de coco, tenho de laranja, e embaixo é outro de coco. Que na verdade eu tinha um de coco em casa, mas eu pensei que era de abacaxi. Daí eu comprei outro de coco pra não ficar igual o de abacaxi. Aí cheguei em casa, era coco, ficou repetido. Então eu vou fazer esse de coco, que eu já tenho dois repetidos. Então eu vou fazer este daqui pra gente comer de café da manhã, fica uma delícia. E de cobertura, eu acho que eu vou fazer tipo uma toalha felpuda, sabe? É coco com leite condensado. Então aqui. Gente, ontem eu limpei o cesto da minha máquina, sabe? Então tá super limpinho. Eu limpo mais ou menos uma vez por semana o cesto aqui da máquina. Tem a opção aqui, ó, limpar cesto. Aí deixei aqui, deixei até aberta pra ela secar essas gotinhas que ficou. E o tanto de roupa que eu tenho pra lavar. Gente, isso aqui é muito grande, ó. É enorme esse negócio, é até aqui. E ele vai quase até o chão, olha só. É muito fundo. Tem muita roupa pra lavar. Acho que vai dar mais 5 maquinadas de coisa aqui, gente. Socorro. Só que a previsão tá com um pouco de chuva, hein? Eu vou lavar só o que cabe aqui. Ó, só o que cabe nesse varal, que daí não molha, né? Que às vezes acaba aqui, eu uso também esse varal aqui, eu tenho outro, né? Dois desse de chão e eu deixo aqui no sol, porque aqui faz sol, ó. Então pega essa réstia de sol aqui, fica bem bom pra secar a roupa. Mas como o tempo ele tá meio indefinido, ó, tá meio chuvoso, hoje de madrugada choveu bastante, agora tá meio, não sei se vai ou se fica. Aí eu vou lavar a roupa só que caiba aqui onde é coberto. Que aí eu posso... pode chover e não vai molhar. Gente, fiz um macarrão com carne moída bem rapidinho aqui. Um suco delícia pra gente almoçar. Almoço de sexta,
rapidão, tenho bastante coisa pra fazer à tarde. Fazia bastante tempo que a gente não comia macarrão, a gente tava mais comendo arroz, batata e tal. Então macarrão fazia tempinho que eu não fazia aqui em casa. Espero que esteja gostoso. Ó, o prato do Bruno. Delícia. Olha só, gente, meu bolinho ficou pronto. Fiz uma cobertura com leite condensado e coco ralado pra ficar uma toalha felpuda. Olha que delícia. Tá com a cara bonita, mas ainda tá muito quente. Quando a gente comer, provavelmente só amanhã, aí eu mostro pra vocês. Gente, estamos indo ao mercado. Lá naquele mercado que eu fui fazer as compras que eu mostrei pra vocês, que é o atacado. Meu bem tá aqui. Pera aí, parou. Ó, dá oi, amor. Oi, amor. Tô levando o Bruno pra conhecer, porque só eu fui nesse mercado até agora. E a gente tá indo lá pra pegar principalmente queijo. Lembra aquele queijo que eu encontrei por R$24,90 o quilo? A gente tá indo atrás dele, porque vale muito a pena. A gente achou que ia ser muita coisa aquela peça grande, mas vai valer a pena congelar o queijo. Então estamos indo lá, porque no outro mercado a gente só tá achando mais barato, tá R$37 o quilo. E ali a gente achou por R$24, então... tá valendo a pena. E aí, acho que é só isso que a gente vai pegar, né, amor? Acho que sim. Acho que sim. Não, mas não precisa de nada em casa. Tipo, uma coisa ou outra, assim, que eu sei de cabeça, que nem suco, que tem pouco. Mas, no geral, é presunto e queijo mesmo. Aí a gente vai agora lá ver se encontra nesse preço baratinho. Gente, quero ver faltar queijo nessa casa agora. Pelo amor de Deus, eu e o Bruno somos movidos a queijo mussarela. Compramos aqui 3 quilos. Agora eu vou separar em porções e vou congelar. Depois a gente só descongela as porções, dá super certo. Ó, gente, deixamos aqui uma porção pra gente consumir presunto e queijo. Aí compramos presunto assim, separei em 3 pacotinhos, que a gente usa bem menos presunto do que queijo. Mas a mussarela deu muita, olha. A gente separou tudo assim, ó, em pacotinhos. Vai congelar e depois vai descongelando por porções. Eu acho que vai ser muito prático. Já fizemos isso, tipo, né, de congelar assim um pacotinho só pra ver se dava certo. E fica igual, gente. Fica muito bom. É bom falar que nós pagamos a metade do preço do quilo. Ah, é? Exatamente. Aqui no Carolho nós pagamos, acho que foi 48. Não, 40, 40 e pouco é, tá o preço do quilo. E aqui nós pagamos 24. É, por então, isso que a gente fez isso. Optamos por comprar já em quantidade. Aqui tem 3 quilos de queijo, nós adoramos queijo. Então, acredito. Vale a pena. Um a 2 meses. 2 eu acho difícil. O Bruno é movido a queijo, gente. Não, eu não. Me contem uma coisa. Quando vocês fazem um sanduíche, pão, presunto, queijo, vocês colocam quantas fatias de presunto e quantas de queijo? Porque eu coloco na minha casa uma fatia. Escreve aqui nos comentários. Eu coloco uma fatia de presunto e uma fatia de queijo. O Bruno coloca umas 3. Amor. É mentira? Duas. Não é 2, não. Você coloca 2 de presunto e 3 de queijo. Tá bom. Então, por isso que alguém é... Sim. Não, não. O Bruno coloca de 2 a 3 fatias, gente. É sério. Ele é, tipo, exagerado. Então, assim, a gente consome muito queijo aqui em casa. Graças a Deus, nem eu, nem ele temos problema com intolerância, nem nada. Então, é isso aí. Gente, sabe aquela expressão, o golpe tá aí, cai quem quer? É tipo isso. Eu caí no meu próprio golpe. Eu vi uma publicidade, um patrocinado no Instagram de uma loja de pasteizinhos, assim, chama Rei do Pastelzinho. Vários pasteizinhos super pequenininhos, tipo de festinha de criança, sabe? Nossa, eu tava com tanta fome voltando do mercado que eu salivei aquilo e mostrei pro Bruno. Na volta do mercado tem uma outra loja de festas, assim, de salgadinho pra festa, chama Zé Coxinha. Que não é a mesma coisa, não tem o mesmo pastelzinho, mas que tem coisa de festa também. A gente parou lá e comprou as coisas pra gente jantar. Então vou mostrar pra vocês que hoje teremos o quê? Comida de festa de criança. Aqui tem empadinha de frango, que a gente comprou 2 pra cada um. E tipo, custa R$1 a empadinha, gente. É muito baratinho. E aqui aconteceu um leve acidente, que o Bruno meio que esquentou demais no micro-ondas. E os bolinhos de queijo explodiram, fez uma enchente de queijo nos bolinhos. Então esses que estão explodidos é bolinho de queijo. E esses aqui são coxinhas de frango. E eu também escolhi um pastel, um grandão, que não tinha pequenininho. E aí o Bruno vai comer esses aqui. E como sempre tem alguém esperando pelo papá, né, gorda? Gente, bucho cheio. Agora eu vou tomar banho, meu cabelo tá super oleoso. Eu não lavei ontem, falei pra vocês que meu cabelo é mega oleoso. Se eu não lavar, tipo, um dia, já eras. Mas eu ando com uma preguiça de lavar o meu cabelo, que vocês não estão entendendo. Se eu pudesse, acho que eu lavava uma vez por semana só. Porque tá muito grande meu cabelo, tá dando um trabalho pra enxaguar isso aqui que vocês não imaginam, sabe, ó?
um cabelão, uma cabeleira. E não, não vou cortar. Vamos lá, vou lavar, que a raiz já tá oleosa. Eu ia pra praia amanhã, mas não sei se vai rolar ainda o plano de ir pra praia amanhã. Então eu vou lavar e qualquer coisa amanhã eu lavo de novo, faz parte, né? Já que a gente tem um cabelo oleoso, não tem um cabelo seco de quem pode ficar 3 dias sem lavar. Vamos lá, gente, bora lavar a cabeleira. Banho tomado, cabelo lavado, pijaminha que minha mãe me deu, ó, que gracinha. E agora, eu que lute mostrar mais recebidos, né? Porque desde o começo do ano que chegou esses recebidos, eu ainda não terminei de mostrar nos stories. Todo dia eu mostro um, e aí vai ficando, porque vai chegando coisa. Inclusive, hoje chegou mais recebidos, ó, 2 produtos da linha Lumina da Natura, que são produtos novos também. E as coisas vão chegando, eu vou divulgando, mas pra não encher vocês, eu divulgo só uma vez, um recebido, 2 no máximo, e aí vai ficando. Então, bora lá. Sempre coloco esse tapetinho aqui pra ficar bonitinho o fundo branco e vamos gravar stories. Gente, olha que gracinha o que chegou aqui em casa da Ciclo Cosméticos. Um hidratante corporal da linha da Ná Cardoso. Gente, olha só que legal. Hello, hello! Quem acompanha a Ná aí já sabe, né, o bordão dela, que é hello, hello. É um hidratante corporal super perfumado com fixação longa. E 2 perfuminhos que eu já vou mostrar pra vocês, que veio nessa embalagem super fofa, gente. Olha isso, que gracinha. Hello! Muito fofo, né, gente? Olha essa embalagem. Isso aqui vai virar decoração aqui em casa. Não tenham dúvida. Que embalagem mais linda, gente. Eu amei. Gente, peguei aqui um pedacinho de torta de limão que a gente comprou também lá no Zé da Coxinha. Tinha torta, bolo e tal. E eu e o Bruno amamos torta de limão. Aí a gente escolheu. Sempre tem alguém aqui pronta pra comer, como se fosse comer torta de limão mesmo, né? Tá aí se babando, não sei porquê. Você sabe que você não pode? É, esconde a cara de vergonha. Eu vou dar essa dica pra vocês, gente, que eu tô amando assistir essa série. Chama Mãe Só Tem Duas. É original da Netflix mesmo. Inclusive, gente, o Christian Chaves do RBD faz parte da série. É muito legal de assistir. E é muito gostosinha, assim. Tem só a primeira temporada, eu acho que tem 8 ou 10 episódios. E a história são de 2 bebês que são trocadas na maternidade. É realmente aquela série Água com Açúcar, assim, mas que eu amo assistir. Adoro indicar pra vocês também. Então assistam aí, é lançamento na Netflix, Mãe Só Tem Duas.